Fala pessoal, beleza? Esse vídeo é especial para o grupo de setups de guitarra lá de Cuiabá. E é o seguinte, galera, perguntaram para mim o que é o mais importante, equipamento ou a mão? Galera, essa é uma briga que muita gente defende equipamento, outros falam, ah, com certeza é a mão do cara, não precisa de equipamento. Para mim, tem que ter 50-50, entendeu? Porque é o seguinte, o cara, Steve Vai, por exemplo, ele tira som de qualquer guitarra. Agora, se você dá uma tonante velha na mão dele, com certeza ele vai falar, oh my God! Tá ligado? É um negócio embaçado, cara, porque às vezes você não consegue tocar com uma guitarra ruim, entendeu? A mão do cara vai continuar sendo a mesma, pra qualquer guitarra. Mas tem aquela guitarra que não é tão legal. Quer ver uma coisa que eu pego pesado? Amplificador. Cara, lá no Fernandinho, a gente pega alguns amps ruins, às vezes. E falar pra você, não dá pra timbrar, cara. Às vezes ficou muito ruim. É a mesma guitarra, os mesmos pedais, só que o amp muda. Então, às vezes, o amp já prejudica muito. Então, eu não posso falar pra vocês, o grande lance é a mão. Não é, entendeu? Lógico, 50%. Não adianta também, eu conheço muita gente que tem equipamento top e não consegue tocar, o som não sai. Pra mim, 50% cada lado. Tem que ter a mão boa, porém tem que ter equipamento bom também. Espero ter respondido isso aí pra vocês aí. Valeu, galera. Um abraço aí de tiozinho.